passar 24 horas em primeira pessoa. Nesse vídeo você vai ver a minha rotina diária. Não repitam isso em casa. E agora se preparem. Ai, perdi o controle. Fala, rapaziada. Começando com mais um vídeo aqui no canal. E como vocês já viram na capa e no título, sim, rapaziada. Hoje a gente vai passar 24 horas em primeira pessoa. Ou seja, vocês vão ver toda a minha visão que eu tenho por 24 horas. A câmera que a gente vai usar pra esse desafio vai ser essa daqui. E o suporte que a gente vai estar usando pra vocês verem em primeira pessoa vai ser esse daqui. E agora a gente vai simplesmente juntar os dois. E a partir disso a gente vai passar 24 horas em primeira pessoa. Então, se você tá gostando da ideia desse vídeo, já vai deixando seu like, se inscreve no canal pra gente chegar na marca de 10 milhões de inscritos. E bora começar o vídeo! Pá! Essa câmera vai quebrar. Pra esse vídeo, galera, eu separei aqui uma lista, que é tipo uma listinha diária de todas as coisas que eu faço no dia. E o desafio desse vídeo vai ser a gente completar essa lista vivo, né? Porque meu dia é bem doido. Ah, o Tony já preparou a nossa câmera aqui, tudo certinha. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é comer um ovo. Porque todo dia que eu acordo e tudo mais, eu preparo um ovo pra mim comer. Bom, rapaziada, já estamos em primeira pessoa aqui e a gente vai preparar o nosso ovo. A primeira coisa que a gente tem que fazer é jogar um pouquinho de óleo na panela. E agora chegou o grande momento de estar quebrando o ovo. Não, eu tive uma ideia de quebrar esse ovo. Fecha o olho, não abre o olho. Não abre. Prontinho, gente, quebramos nosso ovo. Ó, agora vamos quebrar ele aqui, ó. Ó, ó. Eu esqueci de esquentar a panela. Agora vai grudar tudo. Agora, gente, a gente precisa aqui, ó, de uma colher pra estar tirando o ovo da panela. Vamos ver como é que tá nosso ovo aqui. Tá de boa. Acho que tá bonitinho, né, gente? Ai, meu Deus, tá faltando sal. Cadê o sal? Ó, o sal tá aqui. Vamos pegar aqui o salzinho. Colocar aqui. E jogar um pouquinho de sal. Acho que é pouco. Vamos jogar mais. Acho que é pouco ainda. Vamos jogar mais. Agora tá bom. Crianças, não repitam isso em casa, tá? Vamos lá, ó. Eu falei que ia grudar tudo. Vamos desgrudar aqui as partes frágeis, né, do ovo. Dá uma mexida assim, ó. Isso daqui não é um ovo. E agora, gente, eu preciso transferir esse ovo aqui pro prato. Então vamos pegar um pratinho aqui, né? Desligar aqui o coisa. Obrigado, Tony. Obrigado, você que tá fazendo ovo. É eu que tô fazendo ovo. Vamos pegar aqui o ovinho, ó. Ó, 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 ó. Prontinho! Bom, rapaziada, esse daqui foi o nosso ovo. Na minha opinião, eu preparei tudo certinho, agora a gente vai comer. Prontinho, rapaziada, a primeira coisa da lista a gente já completou, que foi fazer um ovo. E eu achei super fácil. Como vocês viram aí, eu sou um bom culinário. Agora, gente, chegou uma das horas mais legais do meu dia, que é brincar. Tá aqui, ó, na segunda coisa que eu faço no meu dia é brincar. Então vocês vão presenciar como que eu brinco no meu dia a dia. Então vamos para a câmera em primeira pessoa. Já estamos aqui em primeira pessoa e uma coisa que eu não contei pra vocês é que eu tenho apenas 20 minutos pra brincar. Porque, tipo assim, eu posso até brincar no meu dia a dia, porém eu tenho 20 minutos porque eu trabalho. Só agora é meio-dia, então a gente tem até meio-dia e 25. A primeira coisa que eu gosto de fazer aqui, gente, é escorregar no escorregador. Uau! Uau! Beleza, gente, agora que a gente já escorregou no escorregador, a gente vai jogar um pouquinho de pimbolim contra o meu produtor. Vamos ver se você é bom ou não. Gente, eu tenho que marcar pelo menos um gol. É, ai, meu Deus. Ah. Gol contra. Gol contra. Eu ganhei. Próxima coisa que eu gosto de brincar aqui também, gente, é aqui a sinuca. Vamos pegar aqui, colocar aqui. E a gente tem que matar pelo menos 3 bolas. Vamos ver aqui, ó. Já matei uma ali. Já vou matar outra aqui, ó. Ó. Não matei, meu Deus. Eu tenho apenas 25 minutos, gente. Vamos ver se eu vou conseguir matar essa bola aqui. Pum. Não matei. Meu Deus, gente. Eu não imaginava que jogar sinuca era tão difícil assim. Vamos ver. Meu Deus, não mata nada. Eu matei a branca. Já valeu uma. Vamos colocar aqui novamente. Agora a gente só tem que matar mais 2 bolas. Vamos tentar aquela preta lá. E matei a bola preta. E peraí. Se eu já tinha matado uma no começo, a branca aqui, e agora essa preta, eu consegui matar 3 bolas. Eu matei mais uma. E agora a última coisa que a gente vai brincar aqui, gente, é de bola. Eu tenho que fazer aqui, gente, no mínimo 50 embaixadinhas. Então vamos lá, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
16, 17, 18, 19, 40, 41, 42. Foi 50. E agora a gente tem que finalizar, pegar o nosso celular. 3, 2, 1. Acabei no horário certo. Bom, rapaziada, já completamos mais um desafio da nossa lista. E agora chegou um momento que eu sei o que vai acontecer nesse exato horário do dia. Eu escrevi aqui na minha lista Emily agradar, porque todo santo dia, às 12h30, a Emily me pede alguma coisa pra mim agradar ela. Então é só a gente aguardar ela vir nos chamar, porque ela vai vir chamar. Ela já tá me chamando, vamos colocar em primeira pessoa. Ai, meu Deus, gente, ela já começou a me chamar. Vamos ver o que ela vai querer dessa vez. Oi, amor. Amor, calma, tá tudo bem, eu tô aqui, sim, senhora. Você tá com sede? Meu Deus, e o que você quer que eu faça pra você? Eu quero uma garrafinha cheia com gelo. Com gelo? Sim. Vou lá pegar sua água. A garrafinha dela é essa daqui, Rosa. E a gente tem que colocar água e gelo aqui dentro. Isso daqui cansa demais, gente. Vamos descer as escadas. Passar entre o meu adversário do Davi. E agora a gente vai colocar água com gelo aqui dentro. Vamos tirar aqui. Já tava com gelo. Eu não acredito nisso, gente. Então vamos colocar só a água aqui, ó. Prontinho, gente. Terminamos de colocar água aqui. E agora vamos colocar mais gelo, porque ela gosta de bastante... Cadê o gelo? Eu não acredito, gente. O gelo ficou fora da geladeira e ele ficou todo mole. Mas ainda bem que a gente tinha um pouquinho aqui dentro. Então vamos levar assim mesmo. Eu acho que ela não vai reparar tanto que não tem nenhum gelo aqui. Agora vamos novamente passar aqui pelo Davi. Davi, você acha que eu vou conseguir completar o desafio? Davi tá dormindo, deixa ele dormir. E agora vamos subir lá em cima pra entregar água pra ela. Amor, toma aqui. É a sua garrafinha com água e gelo. Não gostei. Por quê? Não gostei. Por que você não gostou? Mas é água com gelo na sua garrafinha. Eu te amo. Prontinho, rapaziada, já completamos mais um desafio da nossa lista. E agora, gente, chegou uma das horas que eu não gosto da nossa lista aqui, que é o seguinte, de ir na academia. Então, vamos pra academia. Bom, rapaziada, acabei de chegar aqui na academia. É um dos lugares que eu mais odeio no dia. É um dos lugares que eu mais odeio no dia. Mas não tem o que fazer, né, gente? A gente tem que cuidar da nossa saúde. O primeiro exercício que eu vou estar fazendo aqui, gente, é esse daqui de perna. Porque como vocês sabem, né, eu não tenho perna. Mas vamos lá, gente. A gente vai colocar aqui um pezinho, né? Ó, tá em 20 aqui. Então vamos colocar em 10. Porque senão a gente não aguenta. E agora chegou o momento aqui, ó, de força, determinação. Tá tão leve que a máquina ficou lá. Mas é isso, pra mim não ficou leve. 1, 2, 3, 4. Eu acho que eu não tô fazendo certo. Mas enfim, rapaziada, eu acho que eu já terminei, já cansei minhas pernas. Ó, já tá um pouquinho melhor minhas pernas. Próximo equipamento que a gente vai fazer isso aqui é esse daqui da cordinha. Esse daqui, gente, a gente simplesmente tem que pegar essa corda aqui e jogar ela pra baixo. Vamos zerar aqui colocando em 80 quilos. Oh my God, eu consegui. Ó, uai, mas eu não peso 80 e eu tô jogando meu corpo inteiro aqui. Eu acho que essa máquina tá errada, gente. Então, eu não vou fazer mais academia. Prontinho, rapaziada. Já fui na academia. E agora, eu aproveito que, tipo assim, gente, eu venho na academia, mas eu venho de carro. Eu não venho a pé, né? Mas aqui na minha lista diária, depois da academia, gente, eu já aproveito e dou uma voltinha de carro. Então, agora a gente vai dar uma voltinha de carro bem tranquilo. Vamos dar uma voltinha de carro, tranquileba. E, mano, você já viu, ouviu falar alguma coisa sobre drift? Eu já vi no vídeo no YouTube. Vídeo no YouTube, né? Aqueles caras profissionais e tudo mais. E se eu te contar que eu sei fazer drift? Não acredito. Você não acredita? Não. Pois você vê. Bom, rapaziada, já chegamos aqui no lugar apropriado para esse tipo de... Tipo de quê? Manobra. Manobra. Como vocês estão vendo, aqui não tem nenhuma casa, não tem nada. Isso aqui foi um bairro abandonado que criaram aqui. E crianças nunca repitam isso em casa, ok? Ó, é só pegar aqui e... Você é louco?
Essa foi a manobra. Prontinho, rapaziada. Já chegamos em casa com a nossa lista diária. Agora chegou a hora de gravar, porque nesse exato momento do dia a gente começa a gravar pra vocês. Já estamos aqui em primeira pessoa e o vídeo que a gente vai gravar hoje, gente, é passando 24 horas dentro desse carrinho de supermercado. Mas isso vocês vão ver aqui no canal. 6 horas e meia depois. Bom, rapaziada, finalmente acabamos a nossa gravação com o nosso carrinho de supermercado. E, gente, vou falar pra vocês, fiquem preparados porque esse vídeo ficou sensacional. E agora, seguindo a nossa lista aqui, chegou mais um momento aqui que eu gosto muito de fazer todos os dias. Que é andar de triciclo. E pra falar a verdade, isso daqui vai ser bem radical, até pra mim e até pra vocês também. Então agora bora pegar o nosso triciclo aqui, que é um drift triker, é um triciclo que faz até drift. E bora nos divertir com ele. Vamos lá, rapaziada, o nosso triciclo já está todo preparado. É, tá sujo um pouquinho, mas não tem problema não. Vamos lá, gente. A rua que a gente vai descer vai ser essa daqui. E se vocês olharem, tem bastante carro na rua. Ou seja, a gente não pode bater nos carros. Prontinho, rapaziada. Já chegamos aqui em cima na nossa rua. E a gente vai ter que descer isso tudo de triciclo. Então vamos lá, gente. Vamos colocar o nosso pé aqui. Estamos sem o pé. E vamos ver se a gente vai conseguir. Ai, meu Deus. Eu não sei se eu vou conseguir parar isso, porque o freio, ó, não tá funcionando. Tá, vamos lá, gente. Vamos desviar aqui do carro. Agora tem um carro do meu produtor. Ai, desvia. Ai, perdi o controle. Consegui, gente. Consegui desviar. Agora a gente tem que arranjar alguma forma de parar esse triciclo. 3, 2, 1. Prontinho, rapaziada, conseguimos frear o nosso triciclo e conseguimos também nos divertir. E bom, rapaziada, conseguimos completar quase toda a lista. E agora tá faltando a última coisa, que é uma coisa que eu não faço aqui no canal de jeito nenhum. Que é, gente, tomar um banho. Porém, como eu não gosto de sabão, esses negócios, o nosso banho vai ser na piscina. Porque a gente se diverte e toma um banho. Bom, rapaziada, já estamos em primeira pessoa aqui, preparado para tomar o nosso banho. E esse pulo aqui, gente, a gente vai gravar em duas câmeras. Uma que tá lá com o Tony e essa daqui em primeira pessoa. Então vamos lá, rapaziada. 3, 2, 1. Vamos pular na piscina. Uau! Foi! Rapaziada, como vocês viram aí, eu acabei de pular na piscina. Porém, na lista lá tá que a gente tem que tomar banho dentro da piscina. Já já eu volto, que eu vou tomar um banhozinho ali, tá? 3, 2, 1. Prontinho, rapaziada. Finalizamos aqui as 24 horas em primeira pessoa. A gente brincou, agradou minha namorada, andou de carro, brincou de novo. Então, rapaziada, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e deixa aí nos comentários se você queria ser eu por 24 horas. Então, até o próximo vídeo e fui!